cara. Sai de cima. Era sua barraquinha de cachorro-quente? Não, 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 não! Meu carrinho! Viu o que esses monstros fizeram com meu carrinho? Agora, como eu vou criar minhas maravilhas culinárias? Tudo bem, senhor. É só uma barraquinha de cachorro-quente. Só uma barraquinha de cachorro-quente? Senhor, há muitas almas famintas por aí! Eu falhei com elas. É muita coragem sua assumir esse trabalho. E se a gente encontrar outra barraquinha pra você? Sim e não. Vamos fazer melhor do que uma barraquinha. Carne abundante, preparada com maestria. Temperos sedutores, ervas para erradicar a fome. Senhor, me leve para a cozinha. Jesus! Vamos!
Sinto muito. Temos companhia. Pegando fogo!
jeito de me tratar? Bastardo preguiçoso! Sucesso. Sou grato a você. Sim, eu vou ficar com isso. Parece que tem uns amigos. Suas ações.
Se acalma. Agora não. Isso é muito bom. Não preciso de mais nada. Senhor, quem é seu alfaiate? Isso serve. Seu hipócrita inútil, covarde, filho da puta! Ei, amigo, qual é o problema? Estamos encrencados. Não posso servir nem proteger nada com todo o meu equipamento trancado nesse arsenal. Tem uma chave? É, tem uma chave. Ela se foi junto com o covarde que a levou. Ele não se importa com a nossa cidade. Tem gente morrendo por aí, droga. Bem, se não dá pra entrar, talvez a gente encontre o que você precisa em outro lugar. O que vai servir? Certo. Vou ficar de guarda aqui caso alguém apareça. Seria bom ter uma granada, uma pistola e equipamento de proteção. Sei do que gosto. E gosto de ter minha granada, minha pistola e meu equipamento de proteção. Com uma granada, uma pistola e equipamento de proteção, a gente pode fazer um bem enorme. Uma granada, uma pistola e equipamento de proteção, encontra isso e a gente se ajeita. Sei do que gosto. E gosto de ter minha granada, minha pistola e meu equipamento de proteção. Isso! Você está no caminho certo.
Não sei se essa é boa. Desculpa! Legal. Eu que o Duane queria. Aqui! Graças. Minha sincera gratidão. Olha, toma isso aqui. Continua trazendo equipamento, cara.
Caramba! Ah, é isso aí. Cadê seu avental? Legal. Senhor, quem é seu alfaiate? Pressão
parece que isso vai resolver pro Duane. Olha só. Continua trazendo equipamento, cara. Pega alguma coisa? Sim, sim. Vamos, onde está? Ah!
certo, legal. Sou grato a você, ok? Fico tão feliz. Vai, pessoal. Experimenta isso. Assim. Parece que é isso que o Duane estava procurando. Olha só. Continua trazendo equipamento, cara. É isso. Acha que isso basta pro trabalho? Já que perguntou, amigo, sinto falta da minha gardinha. Quem é gardinha? Sua esposa? De jeito nenhum. Sou casado com esta cidade, isso sim. Não, a gardinha é uma espingarda velha que nunca me deixou na mão. Perdi ela quando começou o surto. Se me encontrar uma substituta, vou poder combater qualquer coisa. O coitado do homem tá cansado. Parece que isso vai resolver pro Duane. Ei, dá uma olhada. Belo presente, garoto. A gatinha 2.0. O que você acha? Obrigado, cara. Mas acho que a gente precisa de um nome novo, tipo Petaça. Tá, claro. Pena que a gente não pode abrir o arsenal e dar pra ela alguns amigos pra brincar. O filho do prefeito levou a chave. Adoro minha cidade e a gente não pode deixar ela morrer, ouviu? Me promete uma coisa. Se encontrar aquele covarde filho da puta, faz ele pagar, e direitinho. Bom trabalho para salvar toda essa gente, amigo. E proteger as áreas seguras dos ilegais. É mais o povo precisa delas. Yeah.
caramba! Onde diabos é esse depósito? Caramba! Está acontecendo aqui? Oh, meu Deus! Chegou bem na hora! Eles vão morrer se eu não der comida pra eles! Tá alimentando eles? Se der bobeira, eles fazem picadinho de você. Eles estão com fome! E são meus parentes! E se descobrirem uma cura quando tudo acabar? Eu não posso deixar eles! Olha, é ótimo você ainda ter esperança e amar sua família, mas... isso tá mesmo ajudando. O que mais eu ia fazer? Deixar eles morrerem? Escuta! Eles precisam de carne fresca! Mas só um pouco. Pela minha mãe, tá? Com seu sacrifício, outros vão poder viver. Isso serve. Graças. Que as mulheres te amem para sempre. Aqui! Minha sincera gratidão. Sou grato a você.
De encontrar outro carro.
Toma, estou aqui. Graças. Eu vou te dar um cachorro quente especial por isso. Não gosto disso. Isso é prioridade pro Hemlock. Merda! E o garoto? Deixa ele. Que diabos? Tá fazendo alguma coisa com os outros? Merda! Não, fique longe de mim! Para! Se mexam! Não, fica longe! Calma! Não! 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 Fique longe! Não! Não! Não!
explodir a qualquer momento! Sai! Peguei o combustível! Abre, Honda! Honda, peguei o combustível.
Não sabia se você ia voltar. Agora o Diego se foi. O quê? Tentei impedi-lo, querido. Não, ele tá com a chave. Já passei por tempos difíceis, mas isso... Sabe, fico pensando nos erros que cometi na minha vida, e foram muitos. Como com meu ex. Nessa eu ferrei tudo. Já vi muita loucura lá fora. Mas vou encontrar o Diego e a gente vai consertar esse avião. A gente vai sair. Você e eu, lembra? A gente é sobrevivente. Eu sei. Fugir ou morrer. A gente vai salvar seu traseiro. Foi o que ele disse. Shhh. Escuta. Sim, estamos recebendo relatos de que o General Hemlock anunciou que vai manter o prazo original de 6 dias, antes de começar a destruição da cidade de Los Perdidos. Isso se seguiu aos relatos iniciais de que a Presidente Paddock foi encontrada zumbificada. Voltamos já. Isso é besteira! Escuta, Docinho. Temos combustível, mas o avião precisa de umas peças para decolar. Precisamos de um leme, uma roda volante e um altímetro. Onde vamos achar isso? Tô procurando em uns arquivos um armazém de suprimentos ou algo assim. Enquanto isso, você precisa encontrar seu amigo. Acho que ele voltou para aquela droga de museu. Ele falou algo sobre ser um herói ou coisa assim. Preciso encontrá-lo. Estão atrás dele. O Hemlock, eu acho. Estão precisando de gente. O governo está fazendo uma coisa ruim com as pessoas lá fora. A morte da presidente não foi acidente. Ela foi morta pelo Hemlock. Por que fariam isso? Você está começando a ficar que nem aquela sua amiguinha ilegal e paranoica. Ei, você entregou ela em troca de combustível? Digamos que arrumei um outro plano. Você é um dos bons, Nick. Vou encontrar o Diego. Ei, toma cuidado lá fora. Me preocupo com você. E não deixa ele te machucar. Parecia que ele ia arrancar a própria pele.